Aqui é a Africanita e Carlos Praia. Yeah! Este é só um cheirinho do que vamos fazer logo. Estão todos convidados a aparecerem no TEN logo mais para um jantar com as vossas companheiras. Nós estamos a festejar o mês da mulher. Eu acho que vai ser interessante levarem-nas ao TEN para ouvirem boa música também. Um jantar fantástico com boa música. Esperamos por vocês. Africanita! Carlos Praia. Oba! Beijinhos!